Olha, why not? Why not? Ele tá a olhar! Parece a voz, meu. Parece desanimado, putos. Sai. Até sai, Estás aí? quem É um não elástico. Vou comprar smoke. Não cresce tão rápido assim, elástico. É para anda com comprar smoke Alientech. Tech. Yeah. Eu compro. Compro também. Vai, tira Não, a eu clip, tinha é para acabado, já eu tinha let's stick acabado. to goose. Eu tinha overlay bem.